Boa tarde, pessoal. Nós viemos falar sobre as mulheres no Debian. Como é que passa? Tem que clicar? Não, já passou. Volta. Vai passando aí? Uhum. E quem nós somos para falar sobre as mulheres no Debian para começo de conversa? Somos mulheres, certo? Miriam, te apresenta primeiro, ordem alfabética. Ok. Então, eu sou a Miriam, sou desenvolvedora web. Eu tenho experiência com GNU Linux há, agora vai fazer 2 anos, em junho. Comecei com distribuição baseada em Debian, né? Comecei, na verdade, com Ubuntu Studio. E tive um tempo que mexi com o Linux Mint também, e agora coloquei, tirei o Windows da minha máquina e coloquei Debian no lugar. E também assim, no trabalho eu foco mais em soluções livres, né, no desenvolvimento freelancer que eu faço. Isso não se faz, tá? Meu nome é Renata. Eu sou professora de História, sou técnica em Informática. Eu fiz estágio com Debian nesse último verão, por 3 meses, colaborando com a Wiki do Debian, a Moin Wiki, que é o sistema de Wiki utilizado. Eu uso Debian faz 3 anos, e justamente pela filosofia do Debian e a questão de não ter uma empresa por trás, para mim faz toda a diferença, e eu tento levar isso para os meus alunos, inclusive. E o que é o Debian Women? As mulheres que estavam aqui nos outros dias, principalmente, apesar que hoje também a gente tem não é um grande número de mulheres nesse auditório, mas é bem mais considerável do que a gente teve nos outros dias. A gente percebe, né? Eu não preciso vir aqui falar para ninguém. Para as mulheres, eu não preciso vir falar que as mulheres não estão aqui. E esse projeto Debian Women foi feito exatamente para quê? Para que nós estejamos aqui, nós nos enxergamos dentro do projeto Debian, que existem desenvolvedoras, existem usuárias, mesmo que não apareçam, existem. E que a gente pode ter alguma coisa, alguém, pessoas para nos espelharmos quando a gente quer chegar numa comunidade, quando a gente quer contribuir com um projeto. Só que quais são as dificuldades que nós enfrentamos? Bom, se a gente chega aqui e tem que fazer um projeto desses para se enxergar, é porque nada são flores, principalmente nas comunidades de software livre e nas comunidades de tecnologia de modo em geral. A gente sabe muito bem. E a gente quer falar um pouquinho sobre algumas dessas dificuldades. Miriam? Ok, eu vou começar falando primeiro da nossa experiência, né? Tanto minha, da Renata, com o programa Outreach. Né, que é um programa internacional focado na contribuição de grupos subrepresentados nos projetos open source, e o Debian participa também. Aí, assim, da nossa experiência, minha experiência como pessoa aplicando ali para o projeto, uma das dificuldades grandes ali foi saber onde buscar ajuda. Geralmente eles pegam e listam os projetos lá, e aí tem de várias organizações. Geralmente eu posso falar assim que foram três vezes que eu apliquei, né? Na primeira ali você olhava, ah, não, organização X, aí, ah, não, tem que mexer aqui num bug e tal, e não entendi. O próprio Outreach também foi melhorando ao longo do tempo. Isso é importante. E aí o que aconteceu? Uma das dificuldades grandes era realmente saber onde buscar ajuda. Falar com as pessoas, ah, com quem que eu falo para saber como montar o ambiente de desenvolvimento aqui para esse projeto, quais as regras, o guia de estilo. Né? Então, esse foi um dos pontos que, para mim, foi assim, mais
mais visíveis. E algumas dificuldades que nós enfrentamos também. As meninas que estavam aqui no primeiro e no segundo dia. Primeiro e segundo dia eram pouquíssimas mulheres aqui. Estava eu, Ana Paula e mais uma menina de Brasília. E só tinha homens. A gente se sentiu extremamente desconfortável aqui. Os homens não falavam com a gente. A gente chegou, deu bom dia e tudo mais. Cumprimentou, nos apresentou. Mas era um clube do bolinha aquilo ali. Foi bem difícil a gente quebrar isso. De tarde, no segundo dia que a gente conversou com o Daniel, tipo, tá insustentável, a gente não quer nem ficar aqui dentro. E aí a gente expôs aqui e mudou um pouco essa situação. Mas a gente ainda sabe que é difícil. E é difícil eu estar aqui na frente falando essas coisas, porque a gente sabe o que está passando na cabecinha de muita gente que está nesse auditório. E a gente está se expondo aqui porque a gente quer dizer para as mulheres que vocês não estão sozinhas, que é realmente difícil, mas a gente está junto. A gente pode mudar essa comunidade se a gente quiser, se a gente trabalhar para isso. Não tem por que ser assim, não tem por que ser totalmente excludente para as mulheres ou ser totalmente desconfortável para as mulheres, apesar das coisas que a gente assiste, do que a gente presencia aqui. Certo? Não sei, quer falar mais alguma coisa? Não sei mais. Tá bom, né? Vamos então. E, apesar de tudo, e a gente estando junto, a gente querendo fazer alguma coisa, o que, que a gente pode fazer pelo Debian? Certo? Fazer alguma coisa, isso é importante vocês saberem. Não precisa pedir permissão para um carinha que vai da cabeça dele dar permissão ou não. Não precisa nem pedir permissão de outra mulher. Mas, se quiser pedir, olha, me ajuda aqui, estamos aí. Existem muitas áreas para vocês colaborarem com conhecimento técnico ou não, tá? Ok. Assim, tem as áreas, né, de contribuição, como código, desenvolvimento, tradução, né, a comunidade também. E esse é um ponto que eu até vou entrar no próximo slide, que eu, assim, eu sou de Ponta Grossa. Né, não tem, eu não conheço a comunidade de software livre de lá, open source. Né, não fui atrás, até porque lá todo mundo se esconde. Agora, aqui, né, vendo a conferência, vendo o evento, né, interagindo com as pessoas, isso é super importante. Você conversar com alguém na internet é uma coisa. Né, você, ah, não, ó, deixa eu mandar aqui a mensagem no IRC. Ah, pessoal, preciso de uma ajuda aqui para arrumar esse bug aqui. Ou você vai lá no GitBlame. Ah, a última pessoa que mexeu foi essa aqui, manda e-mail para ela. Esse contato é mais distante. Agora, quando você está cara a cara com ela, quando você está cara a cara ali com a pessoa, na frente do computador, fazendo programação em par, por exemplo, ou trocando uma ideia, é completamente diferente. Assim, o feeling é completamente diferente. Você tem como se expressar melhor, como trocar mais informação também. E o apoio da comunidade local é super importante para isso. Né? Eu acho que ninguém aqui começou a mexer com o computador sozinho. Ah, não, eu peguei o computador só e estava mexendo só por conta, não falei para ninguém. Né? No meu caso específico, eu comecei a programar faz 10 anos e passei muito tempo sem falar para ninguém. E quando eu comecei a falar para os outros, foi uma coisa muito, muito boa, sabe? Poder trocar essa experiência é o mesmo sentimento que eu sinto quando eu chego aqui, né, no evento. Eu só pude vir hoje. Né, você pegar e falar, não, qual ambiente você está usando aqui, qual interface gráfica, né, o Drebs estava mostrando antes ali qual o programa de e-mail que ele usa no terminal, da chave GPG. Assim, você poder trocar essa ideia com alguém, com outra pessoa, é muito importante. E no caso de mulheres, é importante ter essa troca também. Porque realmente a gente não é maioria. Né? E quando você chega num grupo que não tem muita gente ali, que todo mundo é, né, que todo mundo é diferente de você, assim, é outro grupo, a gente se sente meio estranho também. Você olha e fala, tá, tô aqui nesse lugar. Né? Tipo, mas assim, né, ter essa representatividade é importante também. É. E assim, a gente fala comunidade local. E se não tem uma comunidade local de Debian na minha cidade? Não sou de Curitiba, veio de outro lugar.
Mas pode ter o quê? Outras comunidades de tecnologia, pode ter outras comunidades até de mulheres que não são de tecnologia, que, de repente, você troca uma ideia, conversa, fala sobre Debian, e olha só quantas meninas eu consegui descobrir que usavam Debian só falando sobre o Debian. Que, nossa, em vez de eu ter que apresentar o sistema operacional para elas, ah, não, isso daí ó, já faz 10 anos que eu uso. Ah, tá. E quem a gente não sabe, às vezes, por não falar com as pessoas sobre essas coisas, sobre software livre, sobre próprio Debian, a gente não sabe que tem uma menina do nosso lado utilizando e que, de repente, pode nos ajudar, ou então que tem as mesmas dificuldades que a gente, ou que, então, que quis colaborar e não pôde, não conseguiu. Então, vamos fazer junto, certo? E aí, onde buscar ajuda, Miriam? E agora? Então, eu estou com um problema aqui. E agora, onde buscar ajuda? Geralmente, no caso do Debian, eu estava trocando uma ideia com o Cretiel antes, né? Eu acompanhava acompanhava as mensagens dele no Telegram. É onde eu tenho assim, uma atividade maior, onde eu sou mais ativa, né? E, por exemplo, tem as listas de e-mails também, né? Tem os canais no IRC, tem os grupos locais também. Né? Então, assim, para onde buscar ajuda, claro, também tem o Google, mas tem essa outra questão. Às vezes você chega e pergunta, olha só, pessoal, eu queria saber como é que eu faço para arrumar o meu grupo, por exemplo. Né? Aí já, dependendo da pergunta da pessoa, já começa, mas você já pesquisou no Google antes? Né? E isso desencoraja muito. Isso, olha assim, você olha e fala, por que eu estou perguntando já? Então, né? Por que eu vou perguntar se a pessoa já vai me dispensar assim? Se eu estou perguntando é porque eu não achei no Google, né? Senão eu já não estava aqui perguntando, né? Claro, tem algumas pessoas que elas acham mais prático, mais fácil, né? Perguntar ali. Por quê? Porque está ali, já teve a dúvida na hora, né? Ou quer uma pessoa que explique. Porque ela pega e lê ali o documento, ou vai na documentação, não entende. Né? Quer que outra pessoa explique. Às vezes você entende um conceito, só que explicado de outras formas. Sabe? Então, essa é uma coisa que desencoraja muito também. E onde mais? Oi? A gente sabe que, de modo geral, comunidades de software livre de TI não são realmente inclusivas, principalmente para novatos, para iniciantes. E, realmente, como a Miriam bem colocou, essas coisas desencorajam. A gente está tentando mudar isso nessa comunidade, a gente está tentando receber novatos, iniciantes. Não tem pergunta idiota, por favor. Se vocês não se sentem à vontade de perguntar para um guri, venham com a gente, falem com a gente. Todas as pessoas que estão nessa comunidade, em algum momento, não souberam nem o que era Debian. Não souberam o que era software livre. Em algum momento, todo mundo aqui dentro dessa sala foi iniciante. E eu acho que é o caso de muitas pessoas botarem um pouquinho a mão na consciência antes de responder esse tipo dessa forma para as pessoas que estão chegando aqui na nossa comunidade hoje. Vai pro próximo. Nós fizemos aqui em Curitiba, no mês passado, um encontro Debian Women. Próximo. Acontece. Travou, desculpa. A gente fez um encontro porque o nosso objetivo era justamente isso, introduzir o Debian para pessoas que se interessam por tecnologia, que nunca que talvez tenham ouvido falar de um troço chamado Linux. Não sabe nem o que é GNU, nunca nem viu esse negocinho. Mas e por que essas pessoas não podem conhecer justamente direto no Debian? Não podem ser apresentadas ao Debian, começar a usar o Debian e, de repente, começar a interagir com a nossa comunidade. Esse era o objetivo deste encontro, que nós fizemos a primeira edição aqui em Curitiba. Eu sou de Porto Alegre, a Miriam de Ponta Grossa. A gente veio aqui a Curitiba fazer esse encontro, mas a gente espera que não tenha sido o único. Então, em primeiro lugar, eu quero agradecer a Pipefy por ter cedido o espaço para a gente, né? A Kira também, né, por ajudar a gente com a organização, né, e
conversando um pouco depois do evento, eu fiquei sabendo que a gente fez o primeiro encontro Dev Women do Brasil. É, antes da gente, não teve, assim, registrado. Né? Então, nesse dia, assim, para a gente, o que, que a gente fez? A gente registrou na Debian Week as atividades, foram feitas palestras sobre software livre, sobre o que é Debian, né? Sobre o Outreach também. Assim, tiração de dúvidas, como a Renata falou. Agora não lembro exatamente qual a expressão melhor, por exemplo, perguntas e respostas. Né? A gente começou o Installfest também. Né? Até no dia a gente estava arrumando lá o... Como é que era? O pacote quebrado lá de uma das meninas que ela foi lá... Isso, ela foi instalar o Qt Torrent, né? Acho que era esse, né? Aí não tava se dando ali com a PT, a gente ajudou a arrumar. Então, assim, foi um encontro, assim... A gente estava esperando menos gente, na verdade. Até a gente ficou muito feliz com o resultado que teve. Né? A gente publicou no softwarelivre.org, né? Na rede do Debian também. Publicamos ali sobre como foi o evento. E, realmente, como a Renata falou, a ideia não é parar. Só que, por enquanto, a Renata está ali no Rio Grande do Sul. Eu tô em Ponta Grossa. Né? E... A gente está, assim, a gente tem as nossas obrigações e tudo mais, né? Tem os compromissos e, por enquanto a gente não está conseguindo dar tanta atenção, mas não quer dizer que a gente não pare. Eu acho que no final do evento ou durante surgiu a ideia de fazer um encontro, por exemplo, por videoconferência, para não falar Hangouts, né? Faz pelo Jitsi. Sem Hangouts. Tecnologias livres, por favor, né? E então, assim, aquela coisa, tendo vontade, a gente dá um jeito, né? Então, esse foi o comecinho. Isso, a gente precisa muito de apoio das meninas aqui da comunidade, do pessoal local, mesmo que vocês não façam parte de uma comunidade. A gente consegue dar um apoio que seja técnico na medida dos nossos conhecimentos, mas sozinhas é difícil a gente fazer, ainda mais estando longe, tá? Tendo vontade, aí a gente consegue desembaraçar. Aí a gente botou... Volta um pouco. Beleza. Fotinho das palestras. Volta uma. O computador não está colaborando. Fotinho das palestras, a Miriam falou sobre software livre, eu falei sobre os estágios, falei sobre Debian também. E nós passamos o dia reunidas... Justamente para criar um ambiente que as meninas se sentissem bem interagindo e compartilhando as experiências que tem com o Debian ou que não tem, se não tiver experiência, também era muito bem-vindo. Está aí a nossa fotinho, que está lá registrado na história do Debian, agora na Wiki. Fizemos um pouquinho para tentar fomentar a comunidade local. E aí, nós temos o quê? De contatos. Como a gente pode alcançar pessoal do Debian Women? A gente pode alcançar através da mailing list, que é o quê? É uma lista de e-mails cuja comunicação é feita em inglês. Tá? Dá para dar uma se virar, mas a gente está trabalhando agora, já foi solicitado para quê? Para a gente ter uma lista de e-mails do Debian Women em português para nós. Já acho que essa semana é capaz de sair a criação. A gente já fez a solicitação lá, criou um... Ellen, me diz aí, dá uma boa notícia. Alguém? Cadê o microfone? Não, eu só queria informar, né, porque o processo de seleção, de criação de lista, né, a gente abre um bug, entre aspas, um bug tracking system, né, e solicita, e aí o processo pede para que as pessoas interessadas em participar na lista respondam, né, esse ticket lá, só falando, eu tenho interesse em participar. Então, para a gente agilizar esse processo dessa lista, eu peço, por favor, que as pessoas interessadas em participar nessa lista respondam lá que tem interesse. Isso, qualquer coisa, fazer a lista falem com a Ellen para o número do bug ou o linkzinho. Sim, mandarei. Eu acho que eu vou mandar também na Debian Woman, avisando lá. Muito bem. E, espera aí, não passa aí. A gente tem um canal do IRC também, que é uma forma da gente conversar. O pessoal geralmente fala em inglês, mas se vocês falarem em português, alguma pessoa, tipo a Renata, vai lá responder, acudir.
Vamos conversar, precisa de ajuda, vamos ver o que podemos fazer. Tá? O IRC é uma forma de conversar que não precisa muito uma internet assim, muito estável, até num 3G da vida vocês conseguem conversar, certo? Eu só queria acrescentar que também tem uma ponte no matrix.org para o canal do DevWomen, que ele fica no FTC, né? E aí dá para você acessar, por exemplo, com clientes como o Riot, se você preferir. Né? Não precisa ser pelo IRC exatamente. E a nossa comunidade, nós temos algumas referências que são femininjas. Elas são feministas, são ninjas e são desenvolvedoras, certo? Lá na página do Debian Women, quando o computador colaborar, tem vários perfis de mulheres que já passaram pelo Debian. Vocês podem ver a entrevista com elas, contam um pouco da história, é bem interessante. Também, lamentavelmente, ainda está em inglês. Vocês podem ajudar a traduzir, quem souber. Ou então, joga num tradutor aí e dá certo. Vocês conseguem, ao menos, conhecer um pouquinho assim, das mulheres que estão no projeto. E aí nós colocamos uma frase, uma colaboração de uma amiga nossa, que diz: a tecnologia transforma o mundo e as mulheres transformam a tecnologia. O que que a tecnologia seria sem as pessoas que se utilizam dela? A tecnologia, um lema da comunidade Python, da qual a gente faz parte, é: pessoas são maiores, são mais importantes do que a tecnologia. Se esse sistema está aqui, se nós temos software livre, ele está aqui para servir as pessoas, e não o contrário. Está aqui para fazer a nossa vida melhor, a nossa sociedade melhor. A gente não pode perder isso de vista. E para que todas alcancem uma posição ao menos igualitária aos homens, né? Já está mais que na hora. Quer falar alguma coisa? É isso, obrigada. Primeiro, nós vamos abrir para perguntas, comentários, mas isso daqui é um espaço de fala de mulheres. A nossa palestra foi feita para mulheres e eu peço encarecidamente que os homens respeitem isso. Obrigada. Perguntas, pessoal? Comentários? Pessoal, mais alguma menina quer falar? Não? Então pode passar para o Paulo. Eu não vou ficar no palco para isso. Tudo bem, eu fico. Miriam, você tem comentado do primeiro encontro brasileiro, daí eu lembrei que em 2014 o projeto DebWomen organizou um encontro, uma mini DebConf para mulheres em Barcelona e 2015 em Bucareste. Aí fica aí a sugestão, se de repente vocês... depois eu li que teve uma tentativa de fazer no México, acabou não indo para frente. Tem um insight lá até hoje, todas as palestrantes eram mulheres, qualquer pessoa podia participar, né, como participante para assistir, mas todas as palestrantes eram mulheres. Aí fica aí, ó, lembrete. Vai, a dica. Sim, a Renata mostrou até essa edição. Até foi super interessante que teve uma participação feminina grande. E na época eu comentei, opa, o que a gente pode trazer para cá também? Né? Pessoal, mais alguém? Sim. A moça lá atrás. Boa tarde. Meu nome é Daniele, eu trabalho com Debian, sou mantenedora de pacote, participo da comunidade Debian Brasília, e eu queria expor minha opinião, que é um pouco divergente da de vocês. Vou contar rapidinho assim, minha história de vida, só para que vocês entendam o meu ponto de vista. Com 17 anos, eu fiz uma prova para o Senai, mecânica de automóveis. Era a única menina da sala de aula. Um ano e meio de curso, única menina, concluí o curso... Beleza. Depois fui fazer técnica eletrônica. Eu e mais três meninas na sala. No final do curso, somente duas se formaram. E logo quando eu entrei no curso técnico, uma das meninas, que inclusive desistiu do curso, ela perguntou para o professor sobre um estágio que era o melhor que tinha na minha cidade, que era em Sete Lagoas. E aí ele falou: olha, o estágio é por nota.
Eles selecionam os 5 melhores alunos, fazem a entrevista, e aí, desses 5, um é agraciado com estágio. Então, beleza, eu entrei e sabia que era por nota. Estudei, foquei, queria aquela vaga. Pronto. Estava entre os 5, fiz a entrevista, concluí meu estágio. Logo em seguida, apareceu um concurso de aeronáutica, na área de eletrônica. Fiz a prova, passei, pouquíssimas mulheres de novo. Beleza, fiquei 13 anos na aeronáutica. Nesse meio tempo, fiz ciência da computação, novamente, poucas mulheres na área. Eu sempre nessa área, assim, né, mais masculina. E, depois disso, tentei exército na área de informática. Poucas mulheres, na verdade, na área de informática, somente eu. E, de novo, mérito pelo estudo, não por ser mulher ou por ser homem. Simplesmente estudo. E aí, durante o curso, 8 vagas de informática, um desistiu, no final fiquei em primeiro lugar. Porque era meu foco, eu queria ficar em primeiro lugar, então, dormia, época de prova, dormia 3 horas por noite, justamente porque eu queria a primeira colocação, e consegui. Então, assim, eu entendo que eu sou mulher, estou nesse ambiente que nós somos a minoria, mas eu acho que esse esforço de destacar que a gente é a minoria, que é difícil, não nos leva muito longe. Eu acho que é melhor a gente focar no resultado, sabe? Se a gente está aqui numa comunidade que é livre, tem poucas mulheres? Tem, mas é livre. Cadê as outras que não vieram? Não é pago, não tem nenhuma faixa ali dizendo que mulher não pode entrar. Então, assim, cabe a gente reconhecer que nós somos capazes, independente de ser mulher, de ser homem. É simplesmente força de vontade a gente ir atrás do que a gente quer. É difícil? É. Mas, assim, para homem também é difícil. Talvez a gente não conhece o universo masculino como eles não conhecem o nosso universo. Então, eu não concordo muito com esse negócio de... Eu acho que cria um ambiente ruim, e não é para ser assim. São poucas mulheres, vamos chamar mais mulheres, vamos falar bem da comunidade. Apresentar só problema vai adiantar o quê? Aí, ano que vem, de novo, teremos poucas mulheres. Eu sei que a Renata não deve estar gostando do que eu estou falando, que eu estou vendo pelo semblante e tudo. Eu entendo que a gente não apresentou só problema, a gente apresentou o que a gente está tentando fazer para melhorar. Tudo bem. Então, assim, eu acho que o foco principal é a gente focar no que a gente quer, nos resultados, sabe? De, poxa, é só a gente querer, não adianta ficar apresentando problemas. É um ponto de vista meu que eu sempre levei para a minha vida e eu contei a minha história para vocês verem assim, que, poxa, será que foi fácil? Será que foi fácil eu, com 16 anos, 17, estar numa turma só com homem, fazendo curso de mecânica de automóveis? Não, mas eu queria. E, assim, tudo que eu consegui foi por mérito meu, independente de eu ser mulher, de eu ser homem. Eu só queria deixar isso. É a minha opinião. Sim. É isso. Assim, em primeiro lugar, né, a gente já estourou o nosso tempo aqui da palestra, mas eu gostaria de conversar com você depois. Assim, eu, né, só falando super rápido, a minha perspectiva, né, é um pouco diferente, porque eu já estive nos dois lados. Eu estava no lado masculino antigamente, né, interagindo só de longe com a comunidade de programação, de tecnologia e tal. Agora eu estou participando nos espaços como Miriam, como mulher. E eu até quero contar depois, né? Eu só não posso agora porque o Mad Dog precisa palestrar também. Né? Mas assim, eu acho super importante também a gente trabalhar junto, sabe? Tem problemas? Tem. Todo mundo erra em algum ponto. Sempre tem alguma coisa que dá para melhorar. Né? Mas que nem eu estava falando com o Paulo antes, ficar apontando o dedo ali, mas você fica fazendo isso, você fica fazendo aquilo, né? Por isso que não vai para frente, eu acho que não leva lugar nenhum. Claro, né? A gente tem que falar quando tem problema, mas também trabalhar junto, entendeu? Juntos, sabe? Não é eu, nós e eles, sabe? Eu acho que essa é a minha opinião, sabe? Né? Tem essa diferença, tem esse problema, tem. Como que a gente pode resolver? Né? E falando assim da perspectiva masculina, tem algumas coisas que eu fui perceber só depois de um tempo, né, na transição e tal, né? Não é assim, não é tão óbvio para os homens algumas coisas, também não é tão óbvio para as mulheres outras coisas, sabe? Então assim, eu sinto que eu estou numa perspectiva diferente, mas assim, a ideia é trabalhar junto, sabe? Não é você que tem que resolver, que eu não preciso fazer nada, sabe? Porque senão vai ficar na mesma, senão a gente não vai para lugar nenhum. Mas enfim,
Enfim, é isso por enquanto. Rapidinho, pessoal, para não atrasar muito a palestra, vamos pedir para todas as mulheres se reunirem aqui e vamos tirar uma foto registrando nossa presença aqui.